rapaziada, Rocão GFM01 iniciando é mais um vídeo pro canal. E graças a Deus esse vídeo vai ser no... Escuta, zoada. Só escuta pra vocês terem noção que carro que vai ser. Olha isso aqui. Ah, que saudade que eu tava do barulho dessa patinete. Então, rapaziada, o vídeo agora vai ser na patinete. Depois de 2 meses e pouco aí, sem a gente rodar nela, sai uma carradinha aí, né? Aí tá na hora de botar pegada. Olha a galera do Bolinha Vidal Neto, ó. Só o filé, o carro tá no grau. O Bolinha tá rodando o azul e saiu o vermelho. Falou, galerinha. Então bota a pegada aí na patinete aí, ó. Biquinho no chão, como sempre, né, meu velho? É isso aí. Papai do céu possa abençoar o meu dia aí e o dia de cada um que tá assistindo esse vídeo aí. Tamo junto. É nóis. Filmar um pouquinho pra vocês aqui também, né? Aí. Biquinho no chão. Rodeira pocando. Carro da casa. Agora é motivo de arrochar o carro, né? Vamos embora. Coloca aquele trem que a voz fica esquisita, PH. Só pro povo curtir minha vibezinha. Rapaziada, se liga só. Hã? Você não me ama. Ô, oh, felicidade, viado. Tá ligadão? Você tá com saudade de rodar nela, mano? Nossa. Hã? É. Vou apresentar a novidade pra vocês. Tá aqui o Mudim. É muito massa. Oi, fala, velho. Eu não escuto a voz desse menino até hoje, velho. Pensei que ele era mudo. É verdade. Você gosta de moto? Não, gosto não. Sou apaixonado. Cê é doido. Vou lhe dar um pum na cara do sino. Não passa pretinho, não? Cheirinho de limão. Sai daqui. Ai, papai. É? Aí, ó. Olha a carinha dela. E aí, Thiago Gambiarras? E aí, cara? Mano, eu sou o Vivinho, né? É, você não me ama. Olha esse barulho, doido. Oh.
Não tem boca não mesmo. Ô, saudade que eu tava delas. Ó, perdi a botina. Ó. A botina vai sair na selfie. Vou tirar um print. Que isso, Nico? Patinete, chamando. O que tu tem a falar disso? Vibe diferenciada. Rapaz, tá ventando fresquinho, hein? Tá com saudade do patinete, viu, viado? Tá. E os comentários lá do canal. Mano, vocês já não dei conta de olhar os comentários, não, hein? Tá bom, é verdade. Aqui dentro, aqui, espera esse passar pra o pretinho que tá geladinho, velho. Ah, vai vir uma novidade aí, viu, pessoal? Vou trocar as películas. Vou colocar umas espelhadas novamente. Quem machuca chegou. Cê é doido. Ai, ai. Tem que danar, quer ver? Por que, Thiago? Por que o caminhão nunca presta de bateria? Tum, tum, tum. Tum, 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 lá no barracão. E aí, esse, vai... é meu carro. Esse é meu carro! E não sei o quê. Que é, como é que é? Que é isso? Esse é meu carro! Aí, olha quem sai pra trabalhar, que tem dois meses que nós não andamos nela. Vai dar na partida, tem. Por que a culpa sempre é do síndrome? Porque é o síndrome que abre o carro, olha que o barulhinho da chave. Funciona assim, tric, tric. Ah, minha vida é esse carro, essa patinete é minha isso, vida. Ó, os stories. Minha vida é esse carro, o que é isso? Doido! Aí, ó. Aí, vai trabalhar, tem que ficar parando os outros na rua pra pedir pra ajuda. Pô, mas a hora que eu tô lá, nem lembro que isso existe. É. Bota-se! Conheço o carro! Eu falei que ela não pegava, ele tremou, ele tremou, ele pega, velho. Aí, ó. Ó. Tá? Operado. Ela vai ter que cortar a placa dele dirigir, ó, do seu irmão, porque ele tá acabando. Aqui, Gustavinho. Urra! Que onda é essa, meu irmão? Meu irmão, velho, dá zoom aqui na narina do homem. Olha aí de bandinha. Cara, não tem não, mas nariz. Olha o traco fortalecendo aí, o amigo. Ó. Dá uma tingulinha também. O culpado é você, sim. Por quê? Ué, por quê? Como é que nós vamos desligar esse carro hoje? Vai dar um banho na varinha. O síndrome fez a lanternagem aí nas orelhas aí, gente, ó. Olha aí, doutora ele... Lohane. Olha ele, é outro passei cara. Passei lá na lanternagem, que é isso? Você ainda vai mexer o nariz, hein? Você é doido. É, vou ter que ir lá no meu amigo mesmo pra ele fortalecer nós nas baterias agora. Bora, bota tá a pegada. Agora é lá em Beverly. Agora é em Beverly.
Opa! Quando dois porra não tem o que fazer, olha lá. É verdade. Aí você vê. É, Borboi, tá com prazo, hein, meu velho? Ele tá igual o patinete, tá ficando só guardado. Em boca não. Ó. Tá com tempo mesmo, meu velho. É? É, viado, é viado. Aí, pessoal, o boi montou o volante estilo que eu tô montando o ômega. Olha aí. Full tech, aí sim, meu velho. A Futec que eu montei no ombro, galera, 450. Top. Isso aí. Uma puta pegada, né, meu? Gosta de mola, não? Aí. Tchananananã. Tcharananana. Aí. A rodinha do Borboi também é alta. Até um subchassi. Fala. Alô, galerinha. Salve, rapaziada. Bora aí finalizar mais um vídeo pro canal. Rapaziada, esse vídeo aí a gente fez a patinete, a gente tava com muita saudade da patinete, né? Tinha quase 2 meses aí que eu não rodava nela, que não viajava nela. Fizemos um vídeo aí desse intervalo de tempo aqui dentro da cidade mesmo. Mas espero que todo mundo tenha gostado, o vídeo foi feito com muito carinho. E tem hora que a gente tá meio agarrado, que faz muitas entregas. E aí não dá pra ficar lá pensando o que gravar. Ou até esquece de finalizar, igual eu esqueci de finalizar até no caminhão, sabe? Que o dia é corrido. A gente sai de madrugada e chega bem à noite. Mas tá valendo. Foi só pra marcar o momento mesmo. Pessoal aí que gostou, deixa seu comentário. Pessoal, eu queria lembrar vocês também aí que eu tô fazendo outro sorteio de outro iPhone no meu Instagram. E totalmente grátis. O pessoal que tiver interesse em participar, corre lá no meu Instagram. Deixa o Instagram aqui no cantinho aqui, o pessoal vai ver o sorteio lá. Lembrando aí, galerinha, que pra quem não é inscrito no canal, já se inscreve agora, deixa seu like, curte, compartilha. E é isso aí, tamo junto e até o próximo vídeo. Timba!